Se você tem as bananas em casa perdendo e não sabe o que fazer, vem que eu vou te ensinar. No liquidificador, 3 ovos, 1,5 xícara de açúcar, quase 1 xícara de óleo. Vamos bater bem essa mistura no liquidificador. Bem misturadinha, coloca 1 xícara de leite, 2 bananas nanicas, prata, a que você tiver, bate bem. Após isso, adicione 2 xícaras de farinha de trigo, misture bem também. Após misturado, coloque uma tampinha ou uma colher de fermento para bolos. Após isso, coloque uma forma untada enfarinhada e leve para assar.